Buenas gurizada, eu sou o Fabinho do canal Tchanerd, vamos continuando com as gameplays de Death Stranding. Agora estou numa situação bem complicada aqui. Estou passando por um caminho que está cheio de EPs, que são essas entidades que vocês estão vendo, né? Eu tenho que fazer o mínimo de barulho possível. O meu radar ali está acusando a direção delas, né? Estou muito próximo a elas. Eu tenho que tomar o máximo de cuidado para não deixar que elas me peguem, né? Porque senão já era. Olha só o jeito que elas são. Tem uma espécie de corda, né? Que na verdade é um cordão umbilical. Elas são ligadas ao mundo. Ao mundo dos mortos. Tem que tomar muito cuidado. Existem várias regiões do jogo que você vai se deparar com esse tipo de situação. Olha lá em cima, tem uma outra. Em silêncio, completamente em silêncio, né? A gente tá um pouco longe do destino. Essa chuva também complica porque ela deteriora tudo, né? A chuva temporal. Ela estraga todas as cargas e todos os itens que eu tenho. E o problema é que eu não posso correr aqui. Tem mais uma aqui na frente. O jogo, como vocês podem ver, né? É lindo demais. Lindo, lindo mesmo. Ali tem duas. Tem que tentar não ficar muito próximo a elas, né? O jogo não é só simulador de caminhada, como a turmada falou por aí, né? Complicado essas EPs. Se eu não... Vamos ver, quase lá. Se eu não tivesse usando o bebê, né, que tá acoplado ali na parte do peito, né, do personagem, eu não conseguiria ver elas. Seria pior ainda. Bem complicado, né? Tem uma aqui, ó. Tá apontando aqui, rapaz. Nossa, olha só. E o terreno aqui tá bem complicado de passar. Cheio de rochas, né? Cheio de pedra. Fica tenso. O cenário é muito bonito nesse jogo. Não só o cenário, né? Nossa, tem duas à frente ali. Não só o cenário, mas tudo é bem realista. Tudo é muito bonito aqui nesse jogo. Sai pra lá, bicho do capiroto. Vou bem pro lado. Meu radar fica bem doido. Ele tem uma carga. Alguém deixou, algum outro jogador deixou, né? Vamos lá. Nossa. Onde eu fui me enfiar, como diz, né? Onde eu fui parar? Legal que esse jogo... Ele é um jogo... single player, né? Mas ela é online, assim, online no sentido de os outros jogadores também fazem parte desse mundo. Você não vê eles, mas a construção que eles fazem, toda a construção que eles fazem nesse jogo, ele fica aqui para você poder usar, né? Você e qualquer outro jogador. E se você construir algo também aqui, deixar uma escada, uma corda ou criar alguma ponte, a tua construção vai servir para outros jogadores também. É muito bacana essa parte, né? Ele funciona sem internet, esse jogo. Não precisa de internet, né, para poder funcionar. Mas essa parte da online, da interação online, é muito bacana. Então você não precisa se preocupar que esse jogo funciona sem internet. Poxa. Chips de memória.
O legal é que onde tem as EPs, né? As plantas do solo crescem e morrem ao mesmo tempo. Opa, beleza. Saímos então da parte que estava cheia de criaturas, EPs, que são as criaturas do mundo dos mortos, né? Beleza, então. Opa, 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 opa. Carga pesou para um lado aqui, quase que eu caio. Tem que evitar de cair para não danificar muito a carga, né? O destino tá lá embaixo. Tá pendendo para um lado aqui. Depois do momento tenso, vem uma música show de bola, né? Para deixar mais imersivo aqui a gameplay. O jogo tem vários momentos aí com essas músicas. Nossa, cara, que lugar bonito. Tá lá embaixo o nosso destino. Mas é isso aí, galera. Eu vou ficando por aqui então com essa gameplay tensa aí, passando por um lugar cheio de EPs, criaturas do mundo dos mortos. Espero que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar o likezão, se inscrever aqui no canal e ativar o sininho das notificações. Fui!